Vou despejar a geladerma aqui, que desse jeito eu não vou aguentar. Ei, trenço. Agora ó, toma uma, come amendoim, vigia canjica. Vigia canjica, toma amendoim e come uma cerveja. Ó, quer dizer, é esse trem mesmo. É esse negócio aí mesmo. E se duvidar, ainda chupa uma laranja ainda. Então vamos lá. Toma um golinho, come amendoim, vigia canjica. Vigia canjica, come amendoim e toma uma geladinha. Cadê meu copo de caipirinha? Ai, tem que vigiar-me, Jesus. Olha, se esse caldo de feijão vai ficar ruim. Porque tem pouco bacon, pouca calambresa. Calambresas. Tem pouco bacon. Olha o tamanho dessa colher, gente. Não, peraí. Olha o tamanho dessa colher. Isso aqui dá uma lapada na orelha de um aqui. Ou você mata o caboclo. Puta merda. Olha esses caldos de feijão vai ficar ruim. Tem condição não, né? Cebola pouca. Quem não gosta, só lamento. Já me falaram que eu tenho um DNA de cebola. E daqui a pouco eu vou colher aquelas bonitinhas ali, ó. Olha a grossura delas. Que grossura do dedão do meu pé. Manda pra Jerônimo. Manda pra Jerônimo, né? Manda pra Jerônimo. Manda nada pra Jerônimo, não. Mandar pra Jerônimo. Mandar pra Jerônimo. Não quis vir, né, dona Mary? Manda nada. Besta. Biáguida, besta. Liete, besta. Não quis vir, uai. Não quis vir, tô aí, ó. Agarrada, tô agarrada. Essa canjica aqui, ela vai secar essa água aqui. Que ela já tá cozida. E vai entrar um leite. Então eu vou deixar essa água secar tudinha. E vou entrar com leite. E o leite, detalhe, o leite é da vaca. Da vaca. Mas não é eu não, tá? Da outra, da mulher do boi, né? Não sou eu não. Né, Cleusa? Se nós pensam que é eu... Banana assada. Aqui, deixa eu dar um grau aqui pra vocês verem o negócio. Já tá o amendoim temperado com açúcar e sal. Pra entrar na canjica. Vai ficar ruim não, né? Vai ficar ruim? Vai não. Acho que vai ficar ruim não. Eu já tô ruim. Eu acho que eu já tô ruim, mas tudo bem. Tudo bem. O que tá pegando aí? Aí que é bom. Vocês vão entrar na Bete atolada aí? A Bete tá atolada, você é atolada. Eu tô atolada.